Bom, com vocês agora, Yamandu Costa e Paulo Moura. Yamandu Costa e Paulo Moura. E assim nós estamos terminando o programa de hoje. E estiveram aqui hoje a Milica Zerlotti, o Oswaldo Negrini Neto e o Dr. Clóvis Francisco Constantino. Obrigado a todos vocês, muito boa noite. Beijo do gordo. Até amanhã. Você vai assistir agora os Jogos de Atenas via Embratel.